Fala pessoal, tudo bem? Passando rapidinho para dizer para você, feed você vai produzir conteúdos, você vai ganhar o seu cliente, você vai fidelizar o seu cliente vai ver o melhor de você. No Stories você vai se relacionar com ele, brincar com ele, fazer perguntas, mostrar o seu dia a dia, a sua rotina, você vai encantar ele, para que ele possa ir no seu feed e assim você fidelizar com todo o seu conteúdo. Sacou a diferença? Se ligou no lance? Feed, eu preciso produzir conteúdos com uma legenda bem atrativa, com uma legenda bem construída, com botões de ações, convertendo em omnichannel para ele comprar o meu produto, o meu serviço, a minha marca, mas no Stories é onde você vai piscar para ele, onde você vai paquerar, onde você vai dar o crush, onde você vai dar o match, onde você vai encantar ele para o destino final ser o feed. Se liga nessa ideia. Até breve.